Evangelho segundo São Lucas, o capítulo 15, versículo 11. Um homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao seu pai: Pai, quero a minha parte da herança. Esse pedido do filho mais novo na parábola do filho pródigo representa uma grande ofensa contra o pai, especialmente na cultura oriental. O que esse menino está dizendo é: Pai, se dependesse de mim, o senhor já estaria morto. O que eu quero mesmo é a minha herança. Eu não quero saber do senhor. Eu não me preocupo contigo. Eu me preocupo comigo. O que eu quero é poder viver como se o senhor não existisse. Na verdade, eu gostaria que o senhor já não existisse. Gostaria que o senhor estivesse morto. Assim eu teria acesso à minha herança e eu poderia gastar a minha herança, a minha parte nos bens da família, do jeito que eu bem entendesse. Eu não quero mais me submeter às suas regras. Eu não quero mais estar aqui dentro de casa. Eu quero minha vida. Eu quero ser dono do meu nariz. Eu quero a grana. Se o senhor puder me fazer o favor de preencher o cheque ou então depositar na minha conta, eu ficaria muito satisfeito e agradecido. Foi o que o pai fez. O pai dividiu a herança entre os filhos e esse menino mais novo, então, comete essa grande afronta contra o seu pai. Ele representa, evidentemente, mais do que ele mesmo. Ele é uma expressão desse anseio humano de viver em autonomia em relação a Deus. Esse anseio humano de ser o seu próprio Deus. É isso o que provavelmente a teologia, especialmente em Santo Agostinho, vai dizer que é o pecado original. Qual foi o pecado original? Comer a maçã? Desobedecer a Deus no paraíso? Alguns, inclusive, de maneira até certo ponto ingênua e engraçada, dizem que foi o sexo. Qual foi o pecado original? O pecado original é esse aqui, o primeiro pecado. O pecado raiz, o pecado próprio de cada ser humano, é esse aqui, é dizer a Deus: seria bom que você não existisse, assim eu poderia viver de acordo com a minha própria consciência. Eu seria para mim mesmo o padrão e a referência de certo, de errado, de bem e de mal. Foi o que Dostoiévski disse: se Deus não existisse, tudo seria permitido. É isso aí que nós queremos. Nós queremos um mundo em que tudo nos seja permitido, ou pelo menos tudo aquilo que desejamos, tudo aquilo que pretendemos, tudo aquilo que queremos, nos seja permitido. Um mundo em que não exista uma autoridade reguladora de critério moral, de certo, de errado, de bem e do mal, fora da própria consciência humana. Esse aí é o pecado primeiro de todos os pecados e que dá origem a todos os pecados. Essa pretensão humana de autonomia em relação a Deus. Pai, me dá a minha parte na herança. Eu não estou preocupado contigo, eu estou preocupado comigo. O que eu quero é o teu paraíso. Eu não quero a tua presença. A minha oração é que eu jamais admita ou considere a possibilidade de existir um paraíso em que Deus não esteja presente. Eu convido você também a fazer essa mesma oração.